A guerra uniu-os. Mas as memórias separaram-nos. No MOVE, um filme com Liam Neeson e Pierce Brosnan. I told you to let me pass on. Remember, if you kill this son of a bitch, you will not be paid. A vingança vem para aqueles que esperam. Estreia quarta, dia 9, às 23h15 no MOVE. Duelo de Assassinos.